Fala galera, firmeza, beleza? Também com mais um vídeo pra vocês. Galera, hoje eu vou ensinar vocês a como vocês pegarem o Egg Bean e o ovo dos youtubers, beleza? Primeiramente você entra nesse jogo aqui, ó, o Egg Hunt 2018 The Great World Trade. Meu inglês é uma bosta, beleza? Então entra aqui, ó, pode ver que aqui embaixo tá os badges, as coisas lá do ovo dos youtubers. Tá tudo aqui. Aqui, ó, isso é o que eu queria. Tá, beleza. Viu, primeiramente você vai entrar aqui. E quando eu entrar, eu volto pra vocês, tudo certo? Peraí, deixa eu fechar aqui. E até daqui a pouco. Entramos aqui no jogo. Como vocês podem ver, tá carregando aqui essas cutscenes. Deixa eu só ver se tá gravando. Tá gravando. Mas, olha aqui. Aqui já estão os ovos. Pode ver ali o personagem. Eu não tô fazendo a minha conta normal, porque na minha conta normal já tenho. E como eu vou provar pra vocês que funciona, eu entrei na conta do meu amigo, tá certo? Beleza? Então, galera, ali vai ter tudo aqueles ovos ali, como vocês viram. Pera aí. E você vai ter que adivinhar. E você vai ter que pegar todos até achar o que realmente é. Deixa eu pular aqui esses bagulhos. Ó, entramos aqui. Agora é só vocês irem encostando nesses ovos aqui que um vai dar o prêmio, tá certo? Deixa eu encostar nesse aqui. Vai, pega. Daí só tu tentar na sorte mesmo. Volta e meia vai caindo alguns ovos por aí. Ó, pera aí. Vamos procurar aqui mais ovo. E não precisa de youtuber. Pode ver aqui que não tem nenhum youtuber. Aqui, ó, caiu um ovo. Vamos ver, pega. Não dá. Deixa eu ver. Eu consegui menos de dois. Olha aí, ó. Eggmin. Eu consegui o Eggmin, ó. O ovo de Admin. Viu? Pra vocês verem que é super fácil de conseguir. Eu consegui o Eggmin. Tá, agora sai daqui. Quero mostrar os outros ovos. Quero mostrar outro ovo. Pera aí. Ô, cantinho demorada. Sai daqui! Saiu outro ovo, caraca. Olha. Ah, como é que pode uma coisa dessa? Tem bastante ovo, eu tô aqui, ó. Ovo rodeando. Vai se ferrar, rapaz. Deixa eu ver aqui. Tá, pera aí. Às vezes dá uma bugadinha e... Pera aí, só esperar. Vamos pausar aqui o vídeo e já eu volto. Galera, eu voltei aqui com o vídeo. Eu tinha que reentrar aqui no jogo. Demorou um bocado pra reentrar de novo. Mas eu demorei tudo isso aqui pra vocês, tá certo? Como eu tinha conseguido o Eggmin, agora eu vou mostrar aqui, ó, que eu consigo pegar o ovo de youtubers. Aqui, ó, tem esses três aqui. Algum deles deve dar, ó. Não, né? Um desses. Deixa eu ver um desses aqui, ó. Deixa eu ir pegando aqui esses ovos aqui, ó. Aí, ó, consegui o ovo dos youtubers, tá certo? Pode ver aí. Então é isso, espero que tenha gostado do vídeo. Se gostou, já deixa o like. E eu vi esse bagulho aqui lá no canal da Lily, que ela é uma inglesa, melhor amiga do Sigheart. Queria agradecer a ela por ter me ajudado a conseguir. Então eu ajudo vocês. Thank you, Lily. Então, é isso. Valeu, falou. E falou, rapaziada. Fui. Galera, antes de finalizar, só passei aqui, ó, pra mostrar como não é fake. Tá aqui, ó, os dois ovos. O Vidstar Egg e o Eggmin 2019, tá certo? Tá, agora vai ser o fim do vídeo. É muito triste o fim do vídeo, então é isso. Falou! Peraí. Arrudei esse gravador aqui. Deixa aqui, ó.